Eu quero saudar a todos os irmãos com a paz do Senhor. Estamos aqui para juntos louvarmos e enaltecer o nome santo de Jesus. E estamos muito felizes por estar aqui hoje para comemorar. Dia 12 foi comemorado o Dia das Crianças. E nós, com todo carinho, idealizamos este congresso que para as crianças saberem a importância de adorar a Deus, de louvar a Ele, porque nós pais temos que ensinar os nossos filhos no caminho em que eles devem andar, assim a palavra de Deus nos ensina. Então estamos aqui para juntos louvarmos a Deus, não percamos o céu de vista, porque Ele é o nosso alvo. Agora vamos ouvir a palavra de Deus com o pastor Célio Carlos Martins. Glória a Deus. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Que bom, irmãos, estarmos nesta casa, momento festivo, né? De adoração a Deus. E eu tenho certeza que o Senhor se faz presente neste lugar. Está tudo muito bonito e mais especial, porque desde o momento em que nós adentramos a este recinto, nós estamos sentindo a presença real do Espírito Santo de Deus neste lugar. Eu tenho certeza que Deus tem uma palavra, não só para as crianças, mas também para nós, pais, avós presentes nesta casa. Vamos ler a Bíblia Sagrada? Eu convido a todos para o Salmo de número 128, para a nossa meditação nesta oportunidade. Estaremos lendo a Bíblia Sagrada, Salmos de número 128, para deixar para o coração de cada um dos presentes. Diz assim a palavra de Deus: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida. E verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Glória a Deus. Vamos orar. Senhor amado, neste momento feliz, abençoado, quando já tivemos a oportunidade, ó Deus, de falar contigo, orando, com os nossos joelhos dobrados dentro desta casa. Aqui, Senhor, está iniciando mais um evento, meu Deus, direcionado às crianças. Meu Pai, não é simplesmente uma comemoração, mas nós estamos aqui, meu Deus, também para apresentar ao Senhor as nossas crianças. Não somente estas que daqui a pouco estarão adentrando a este templo, mas as crianças do nosso país, que estão sendo, ó Deus, de uma certa forma influenciadas pela grande mídia, meu Deus, em torno daquilo que não diz respeito à tua palavra, contrário à tua vontade, mas a tua igreja levanta a tua voz contra tudo isso, ó Pai, e dizemos que estas crianças pertencem ao Senhor Jesus,
e tudo que depender de nós, nós estaremos, ó Deus, levantando a nossa voz para propagar, meu Deus, aleluia, a tua palavra, a família tradicional, e que o nome do Senhor seja glorificado pela tua igreja na terra, em nome do Senhor Jesus. Obrigado, Senhor. Amém. Glória a Jesus. Glória a Deus, aleluia. Eu quero convidar as irmãs do Monte Sião para estar louvando ao Senhor nesse momento. Thank you.
Glória a Deus. Eu quero cumprimentar a todos, a paz do Senhor. Graças a Deus por esta grande oportunidade que temos. E hoje, junto com as crianças, estaremos aqui cultuando a Deus, louvando ao Senhor, adorando ao Senhor Jesus na sua beleza, na sua grandeza. Eu quero, nesse momento, fazer as apresentações. E estou aqui com a credencial do nosso irmão Lourenço Antônio Rodovalho. Ele, que é presbítero da igreja, serve ao Senhor ali a Creúna. Por bondade, aonde está, coloque em pé, ele e a família, não é? Aleluia, glória a Deus. Muito bem, ali estão, é um prazer. É os pais do Lourenço, é? Sim, isso mesmo. É um prazer, é uma alegria tê-los vocês aqui. Obrigado, pode estar sentado, Deus abençoe. Também está conosco Santa Helena, Valdir, a Lívia e as crianças que estão ali preparando também. Ali estão, Deus abençoe vocês. E eu quero saber se há entre nós algum outro irmão. O Divino Florêncio, que é morador de Natal, irmão do irmão Manuel, e seu irmão João Batista e sua mãe Aparecida. Por bondade, coloquem em pé, onde estão vocês? Ali, muito bem. Olha, obrigado, Deus abençoe. Pode estar sentados, Deus abençoe. Há mais alguém nos visitando? Se houver, por bondade, coloquem em pé. Queremos conhecê-los e dar boas-vindas também. Ali, muito bem, ali está mais alguém, mais outro. Está conosco também o irmão Sebastião, irmã Marisa. Aleluia. Aqui mais duas pessoas. Graças a Deus, um casal aqui. Que bênção. Sim. Mais alguém deste lado. Vamos dar boas-vindas a todos os nossos amigos visitantes. O que diremos a eles? Sejam bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus, Deus abençoe, pode estar sentado, sinta-se bem conosco, e que a bênção do Senhor, que é grande aqui, venha atingir a todos nós. Ao presbítero, irmão Lourenço, pode tomar assento aqui, irmão Lourenço, venha para cá, Deus abençoe. Tá bom. Então, neste momento, eu quero convidar a igreja para mais uma oração ao nosso Deus. Vamos falar com Deus? Aleluia. Estaremos orando ao Senhor. Ah, muito bem. Ali está o Rodrigo, viu, irmão? Olha assim, Rodrigo. Aí, ó. Rodrigo parou uns dias, né, Rodrigo? Mas está recuperando bem, graças a Deus. E ele fraturou a perna, irmãos. E teve que ficar, como diz aí o provérbio, de molho uns dias, né? Mas estará bem rápido, ele estará bom, graças a Deus. Ah, sim. João Vitor, cantor mirim. Onde está o João Vitor, convidado aqui das irmãs, das crianças? Ah, muito bem, Deus abençoe. Vamos, a família estão aí, né? Também, Deus abençoe vocês, vocês são bem-vindos nesta casa. Vamos falar com Deus, Senhor Deus e Pai, Deus da glória. Senhor querido, a nossa oração nesse instante, ó Deus, é uma oração de agradecimento por tudo que o Senhor tem feito. Meu Deus, pela este momento desse congresso aqui infantil, Senhor Jesus, por todas aquelas vidas que estão envolvidas nesse trabalho,
Deus eterno, a glória, a honra é do Senhor Jesus Cristo, e nós temos a felicidade de participarmos, Senhor, desta bênção gloriosa. Que o Senhor continue dando vitória, abençoando o teu povo, a igreja, estas crianças, Senhor, a todos os irmãos e irmãs que estão envolvidos nesse trabalho. Que a bênção do Senhor, a graça do Senhor, a misericórdia do Senhor esteja sobre a vida deles. Nós oramos nesta certeza, com fé, em nome do Senhor Jesus, amém. Graças a Deus. Tome assento e Deus continue abençoando. Sim, agora acontecerá a entrada das crianças.
vocês se alistaram para o exército de Deus? Sim, Senhor! O exército de Deus está preparado? Sim, Senhor! O exército de Deus está armado? Sim, Senhor! E qual é a arma, pelotão? A Bíblia, Senhor! E qual é a arma, pelotão? A Bíblia, Senhor! Qual é o alvo? O céu, Senhor! Qual é o alvo? O céu, Senhor! Qual é o nosso tema, pelotão? Muito bem, pelotão. Pelotão, cobre. Ajuda. O exército de Deus. Pelotão, descansa. Sentado. Bye.
Vamos agora. Soldado não descansa, dorme no chão. Então vamos. Soldado não descansa, dorme no chão. Na hora da partida ele faz blim, bom, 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 bom. Não usamos espingarda, nem espada, nem canhão. Nossa força é a verdade. Nosso dever é salvação. Sou soldadinho, sou militar. Vai de bonezinho, já sei marchar. Soldado não descansa, dorme no chão. Na hora da partida ele faz blim, blom, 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 blom. Não usamos espingarda, nem espada, nem canhão. Nossa força é a verdade. Nosso lema é salvação. Mais uma vez. Sou um soldadinho, sou militar. Vai de bonezinho, já sei marchar. Soldado não descansa, dorme no chão. Na hora da partida ele faz blim, blom, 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 blom. Não usamos espingarda, nem espada, nem canhão. Nossa força é a verdade. Nosso lema é salvação. Amém. Que bom fazer parte desse exército que vai morar no céu, não é? Quem aqui está feliz em fazer parte desse exército? Quem? Eu também estou. Então, eu quero convidar agora o João Vitor, que é o cantor convidado para louvar a Deus neste congresso. Cadê o João Vitor? Isso, pode vir aqui louvar a Deus e nós vamos ficar prestando atenção, louvando a Deus, viu? Ó, nenhuma conversa pode ser falada aqui não, tá bom? Aleluia, glória a Jesus. Aleluia. Estamos aguardando o João Vitor. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor. Amém. Eu queria primeiramente agradecer a Deus por estar aqui louvando nessa igreja tão bonita. Muitas pessoas bonitas. Queria agradecer também o pastor da igreja e o meu tio Toninho. Thank you.
mistura de sangue com fogo. Até essa parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, quero estar no céu. Quando o anjo a primeira trombeta tocar, um grande meteoro vai cair no mar. Pela segunda vez que a trombeta soa, levando até essa parte a destruição. Não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. Na quarta vez o sol perderá a luz e a lua não terá aquele brilho que se noite, e a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória junto de Jesus. Breve virá, breve virá, breve Jesus voltará. Não quero estar além de tudo. Eu não pertenço a este mundo. Eu vou guardar a minha fé pra não perder minha coroa. Preciso andar em santidade pra ter a face do meu noivo e adorar na excelência o Todo-Poderoso. Enquanto pela quinta vez a trombeta tocar, a porta do inferno então se abrirá e o mal será liberto para atormentar aqueles que não foram fiéis a Jeová. Os homens vão querer a morte se entregar, e certamente deles ela fugirá. Desesperadamente vão gritar perdão, durante 5 meses assim ficarão. E quando pela sexta vez a trombeta tocar, 200 mil anjos do inferno virão. São eles cavaleiros da destruição, matando até essa parte da população. E quando sei o sétimo anjo tocar a última trombeta, haverá no céu grandes vozes que dirão: e os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo, e ele reinará para sempre. E os 24 anciãos que estão sentados em seus tronos diante de Deus se prostrarão em seus rostos e adorarão o Espírito em liberdade. Aleluia! Não quer estar aqui quando as trombetas tocarem. Não quer estar aqui, eu quero estar com Jeová. Eu vou me preparar, eu vou me preparar. Aqui não vou ficar.
me ver cantando, pensa que todo tempo foi só alegria. E que nessa vida eu nunca tive motivos pra chorar. Quem me vê cantando nunca imagina que passei noites escuras. Pensa que minha vida foi viver feliz e só cantar. Mas não foi bem assim. O deserto eu atravessei, os pés doendo como as furadas dos espinhos. E quantas vezes eu gritei, porque a dor não suportei. Deus, eu vou morrer neste caminho. Mas quando eu pensava que estava só, ele renovava as promessas e me lembrava do que ele fez. E palavras de conforto me dizia: lembra da nuvem de dia frio, lembra da coluna de fogo do meu. Eu fiz toda de orava pra você beber. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisar teu pé, abençoado será. Eu tô começando, me gabando e amo. Dou e tiro, tenho, faço, mando, posso. Eu sou, eu sou. Eu posso matar e eu posso viver. Eu posso exaltar e eu posso abater. E se eu quero te abençoar, quem vai condenar? Ninguém vai te tocar, ninguém vai te deter. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisar teu pé, abençoado será. Eu tô mesado, me dava, me honro. Dou e tiro, tenho, faço, mando. Posso, eu sou, eu sou. Eu posso matar, eu posso viver. Eu posso exaltar, eu posso abater. E se eu quero te abençoar, quem vai condenar? Agradeço a oportunidade. Glória a Deus. Deus continue abençoando a vida desse levita mirim do Senhor, muito usado pelo Senhor. Gostaram, crianças? Amém? Amém? Glória a Deus. Como a nossa igreja está mais linda hoje. Graças a Deus. Eu quero passar a oportunidade nesse momento para a jovem Esther, para o nosso irmão Netusalém, que vai estar com a oportunidade de estar louvando ao Senhor. Logo em seguida, mocidade. Já prepara um hino para nós também, por favor. Graças a Deus. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Eis aí a igreja de amanhã. Graças a Deus. Vamos louvar o Senhor. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor. Pai, eu quero te amar. Tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou.
e te render glória. Aleluia. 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 Quando lutas vier. Nos perdoe, viu, irmão? Ensaiamos agora já à tarde. Antes de devolver o microfone, irmãos, eu quero dizer aos irmãos que nem ia cantar. Sofri um acidente hoje, quase perdi as minhas mãos com uma máquina ali. Mas eu disse, eu vou louvar a Deus. Aleluias! Que Deus continue abençoando os irmãos em nome de Jesus. Enquanto a mocidade louva o Senhor, os obreiros estão com a oportunidade de recolher as ofertas.
Jesus, aleluia. Vamos ouvir as crianças cantar mais uma vez. Atenção, crianças. Vamos todos de pé. Nós ouvimos cantar aqui agora mesmo que um dia vai tocar as 7 trombetas. Imagine agora aquele lugar onde nós iremos descansar com Jesus. Eu quero ir para lá e vocês? Eu não ouvi. Eu quero ir para lá e vocês? Então eu queria estar lá, se eu pudesse estar lá, ao lado de Jesus. Então vamos cantar com toda a nossa energia, com toda a nossa força. Crianças, agora é hora de cantar, não é hora de conversar. É hora de adorar ao Senhor. Lembra o que eu disse para vocês ontem? Guarda o teu pé quando entrares na casa de Deus. Amém? Vamos cantar então? Thank you.
pra sempre cantarei. Aleluia! Olha, nós vamos cantar lá. Quem quer ir cantar lá? Hã? Eu também quero. Agora, chegou o momento mais importante. Sabe qual é? Sabe? É o momento da palavra de Deus, isso mesmo. E sabe quem nós trouxemos hoje para falar a palavra de Deus para nós? A tia Régia. E nós vamos combinar uma coisa aqui. Olha todo mundo para mim aqui, ó. Ó, eu vou fazer assim, ó. E nós vamos chamar: tia Régia, estamos te esperando, tá bom? Vamos lá? Então vamos ensaiar aqui uma vez, ó. Olha para mim. Tia Régia, estamos te esperando. Nossa! Gente! Nossa! Tem mais de cá? Nossa! A paz do Senhor, crianças! Nossa, tem mais ali atrás! Gente! Nossa, vocês são soldados? Soldados de quem? Ah, tá muito fraco. Vocês são soldados? Soldados de quem? Ah, nossa, como vocês estão lindos. Parabéns. A paz do Senhor a toda a igreja. Uai, as crianças até 150 anos, fala nada não? Vou perguntar de novo. A paz do Senhor a toda a igreja? Amém! Adianta não. Hoje eu só vou conseguir ouvir esse amém de cá, porque tá forte. Sargento Gregório que treinou vocês? Cadê ele? Ah, foi o Senhor? Depois o senhor treina eu para falar forte. Que esses meninos falaram forte. Gostei de ver. Crianças, a tia Régia tem uns amiguinhos, né? E será que eles vieram? Não sei se veio. Será que vieram? Paz do Senhor, pastor Domingos. O senhor tá jovem, né? Tá bonito tirar uma foto aí com o senhor, com esses balãozinhos aí atrás. Pastor Sérgio, pastor Freire, que bênção. Gente do céu, tem muita gente importante. Por isso que meu coração tá acelerado. Gente, vamos ver se a turminha veio mesmo. Então, primeiro, vamos chamar a Lilica? Muito forte! Já que vocês são soldados de Cristo, então atenção, hein? Lilica! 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 Ficou com vergonha. Vai forte! Lilica! Lilica! Vem, Lilica! Ixi, ela tá com vergonha. Fica não, Lilica. Esse soldadinho aqui não é soldado do mal, é soldado de Cristo. Nossa, fala a paz do Senhor pras crianças, Lilica. A paz do Senhor, criança. Vamos
Quantos responderam assim, a paz do Senhor? Ela fala, paz do Senhor, vocês falam também, combinado? Fala de novo, Lilica. A paz do Senhor, criança! Nossa! Eu tô me sentindo, eu tinha vontade, Sargento Gregório, de fazer exército. Fazer não, como que fala? Servir? Aí, chegou na minha época, e não tinha muitas essas coisas, assim, mais de mulher estava acabando, e meu pai era muito brabo. Aí não deixou eu ir. Agora aqui tá bonito esse negócio. Se fosse fazer o exército, eu ia ser arquiteta, né? Ah. Crianças, a Lilica tá aqui. Tem mais alguém? Vamos chamar o Tico. O Tico, vamos, então todo mundo junto. Tico, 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 Tico. O Tico tá chegando. Forte, crianças. Tico, Tico. Mas, uai, cadê o Tico? Não entrou ainda não? Vem, entra, Tico. Não entrou não? Hã? Pra cá, deixa eu ver. Uai, o Tico não entrou, não. Meu Deus, o Tico lá em... Tico. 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 Ô, tia Regia! Esse entendi. Trem aqui tá bonito demais, su! Tá mesmo? Eita, na fazenda não tem isso não, hein? Ô, Tico, por que você foi parar em cima, Tico? Ué, eu achei que era por aqui, ué. Você falou que era lá em cima. Não, não era ali embaixo, era aqui em cima, aqui, ah, ó. Ah, tá, então eu confundi. Não era um... Tá voltando. Desce, Tico. Gente, ele entendeu tudo errado. Vem aqui pra cima. Aí ele foi lá pra cima. Tico, eita, sapé. Tia Rede, mas que igreja bonita, hein? Ô, Tico, você deixou sua éguinha rosinha estacionada lá de fora? Ih, eu achei dois quarteirão pra baixo uma vaga. Ixi. Tô até cansado de tanto andar, mas meus pés arde. Arde? Ai. Ai, meu Deus. Nossa, você veio de botina nova. A ocasião é especial, né? Nossa, lá na fazenda tem que andar de botina, né? Eu acho. Tá chovendo lá hoje? Uai, lá deu umas goteiras. Você tá enxergando os degraus? Eu não tô enxergando muito bem não, mas tô chegando. Tá arrumadinho. Eu tô bonitão. Você tá? Tá. Ah. Então tá. Ai. Vamos chamar mais alguém então? Ah não, você não falou pra Senhor ainda não, né? Rapaz do Senhor, meninada! Povo bonito! Tá bonito mesmo. Como que chama esse negocinho da cabeça? Que esse menino tá? Hã? Ah, é boina mesmo? Ah, achei que era um nome. Não tem outro nome, não? Vocês estão de boina. Eu quero um negócio desse. Ficou chique. Pois eu vou fazer uma roupa dessa pra eu tirar uma foto que eu fui pro exército de Cristo. Gostei. Não, vamos chamar mais alguém. A Lilica tá aqui, o Tico tá aqui. Tem a bonequinha. Leleco vai demorar hoje. O Leleco diz que vai demorar. Mas a bonequinha Noemi veio. É outra amiguinha da tia Régia. Vamos chamar ela? Bonequinha Noemi. Bonequinha Noemi. Bonequinha Noemi. Bonequinha Noemi. Você chegou. Quanta criança bonita. Eu tô boba de ver. Paz do Senhor, criançada. Eu acho que as crianças mais lindas do mundo inteiro
Não, aqui tá, é as mais bonitas. As mais bonitas? Olha, né? Lá. Ó, ficou só bem bonita. Faz assim, ó. Ó. Nossa. Viu? Tem muita criança bonita mesmo. Tem até criança. Tem até criança importada aqui de Santa Helena pra cá, ó. Nossa, que chique. Vem importada pra cá. Nós estamos chiques, nós estamos vindo, vocês duas vêm marchando de Santa Helena até aqui. Vem não? Ah, ufa. Ainda bem. Nossa, mas você viu tanto criança bonita? Gente, oh, deixa eu ver, o irmão Lucas tá aí? Você recebeu o telefonema do Leleco? Ele chegou? Chegou. O Leleco chegou. Pra quem não conhece o Leleco, eu vou explicar bem. Igreja do Senhor. O Leleco é um menino muito sapeca. Ele é sapequíssimo. Mas ele tem um coração bom, né? Né? Eu creio que Jesus está fazendo a obra no coração dele. Então vamos chamar o Leleco? Um, dois, três e... Eu avisei. Meu, cadê ele? Sumiu. Ele foi no banheiro? Foi ali. Ele tá morrendo. Ô, irmão, Patrinho, que isso? Ô, tia, ô, tia, deixa eu passar aqui. Ô, Tico, ô, Tico, ô, Tico. Cara, você tá com uns papos estranhos, hein? Ô, Tico, o irmão aqui trouxe a bola pra ele brincar hoje. A última vez que eu vim aqui, ele era magrinho. Isso aqui, magro, é só quando ele é criança, tio, Tico, não. Patrinho, irmão, tudo bom? Tá tudo bem, tio? Patrinho, Patrinho, tudo bom, senhor? Beleza, nada. Ô, oh, pastor Domingo, tudo bom, senhor? O senhor tá comandando essa corporação cápsula aqui? Eita, que isso? Deixa eu passar por aqui mesmo. Ô, oh, tia Reza! Ah, chegou, né? Ah, muito bem. Paz do Senhor. Tudo bem com a senhora? Peraí que nós não estamos te entendendo, põe assim, ó. Ah, tá. Tá entendendo agora? Mais ou menos? Tá entendendo? Tá. Ah, agora tá. Tudo bem? É, tá. Ah, então tá bom. Você viu o pé de criança? Eu vi duas crianças, eu tô até com medo de ser preso. Muita criança, criança bonita. E soldadinhos de Cristo. Ah, tá, agora eu tô relaxado. Muito bem, crianças. Essa turminha. Gente. Uai. O quê? Eu tenho que falar pra ter uma criançada aí. Ah, é mesmo. Ai, eu sou diferente de todo mundo aí. Eu tô com medo de falar pra você falar pra de Senhor. Não, eu vou falar direitinho. Ai. Eu tô com medo, porque o Leleco. Tá bom, respira fundo. Tá. Não, não é fungar, não. É só respira fundo. Aí, muito bem. Então, Leleco, fala assim, a paz do Senhor. Patinho, mano, vem! Não era assim, não, pô. Eu falei isso? Leleco, fala assim, ó. A paz do Senhor, bem devagarinho. A paz do Senhor, bem devagarinho! Não, Leleco, fala assim, ó, a paz do Senhor, normal. A paz do Senhor, normal. Onde você vai? Não acabou o culto, não. Fala, a paz do Senhor. Aí, mano, vem, pode ser pra todo mundo. Ó, Tico, fala, a paz do Senhor. A paz do Senhor! Prendeu? Não, não entendo não, essa linguagem de rosto dele aí, não vira nada. Tia Reja, depois que o Leleco viajou, ele voltou com as conversas estranhas. Uhum. É porque eu tava lá na favela da Rocinha, lá no Rio de Janeiro, e tá feio. Eu tiro pica pra todo mundo!
Aí eu cheguei aqui, por isso que eu fiquei com medo. Eu sabia que ia dar nisso. Você veio, né? Não, mas eu tava... Mas esses aqui não é lá daquele negócio que tá acontecendo lá no Rio de Janeiro, não. Aqui é os soldados de Cristo. Vocês são soldados de quem? Ouviu? Ah, tá. Eles mentiam também. Eles mentiam falar que era soldado universal lá, não era? Lá? Não. É. Ah, não, lá não. Até traumatizado. Eles fazem isso lá, né? É isso. Mas agora você vai cumprimentar Pai do Senhor bem certinho. Então tá. Pai do Senhor, bem certinho. Não pode ser petitinho, porque tem petitim, tem médios, tem grandes, tem de todos os tamanhos. Tem plus. Tá bom, então, deixa eu cumprimentar agora. É, esqueci. Ah, tá. Não, é todo tamanho aí, ó. Paz do Senhor, crianças, aí são todos. Ah, vai. Tá. Vai funcionar. Paz do Senhor, criançada! Ah, mas eles nem acreditou que ia dar certo. Por isso que não respondeu. Agora de novo. Agora vocês respondem bem forte, pra ele ficar animado e falar certinho, né? Vamos, um, dois, vai, fala. Tá, está te vendo. Não é pra bater em ninguém, Lelé. Se não falar, tia, eu vou... Ah, bateu, criançada! Ah! Eu falei certo agora. É porque eu comemorei. Daqui pro final do culto, você vai melhorar. Tá bom, Tony. Vou chamar a Julie pra vir cantar um hino pra você. Me ajude a melhorar. Vou. Então vamos lá. Crianças, o amor de Deus é grande ou é pequeno? É grande. Não posso deixar de falar que o amor de Deus é grande. Então todas as crianças de pé, as crianças soldado de Cristo. Tem criança lá atrás, tem criança lá em cima. Que tantão de criança lá em cima. Oi, seus bonitos, que você tá aqui embaixo? Que gracinha. As crianças que estão lá em cima podia vir ali, ó, pro primeiro banco, né? Vem todo mundo pra cá pro primeiro banco, vamos. Vem, vem. Anda logo aí. Oxi. Isso, tem tá dando errado aqui. Então vamos lá. Criançada de pé. Eu vou pegar minha mãozinha bem pequenininha. Vem pra lá. Invisível. Então vamos lá. Tem que pegar o de cá. Acho que agora muito bem. Então vamos lá. O amor de Deus é grande ou é pequeno? Mãozinha na frente. Pá! O amor de Deus é tão grande. Ixi. Ah, não. Já tem que aprender. Tem uns que fez assim, ó. É tão grande. Ô, crianças grandinhas, que eu estou vendo vocês. Nossa, tem até aluna minha aqui. Que bênção. Você tá aqui, Débora. Olha só, é muito aluno. Davi tá lá também. Então vamos lá. Um, dois, mãozinha pra frente. O amor de Deus é tão... Não, teve duas ali que não fez grande, eu vi. Tem que ser muito grande, mas grande. Ah, vamos lá, mais uma vez. O amor de Deus é tão grande.
Me envolve pela direita. A direita de vocês é para cá, né? Então nós vamos fazer espelhado. Me envolve pela esquerda. O amor de Deus me envolve por baixo. Põe a mão no pé sem dobrar o joelho. Ixi. O amor de Deus me envolve por cima. Fica na pontinha do pé. O amor de Deus me envolve por dentro. E o amor de Deus me envolve inteirinho. Muito bem. Ótimo. Pega na mãozinha de quem está do seu lado. Fiquei só de cá. Ah, de cá. Fica de frente pro seu coleguinha. Não, assim, de parzinho. Igual tá a Noemi, mas a Lilica. Igual está o Leleco. E eu vou chamar a tia Franciele para vir aqui fazer comigo. Então vamos lá, pegou na mãozinha, tia Franciele. Tia Franciele, seu exército tá lindo, hein? Então vamos lá, cantem comigo, hein? Quero ver quem sabe, quem não souber aprende, a gente canta a segunda vez. Um, dois, três e... A paz do Senhor, como vai você? Meu irmão, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Agora um abraço de coração. Uai, não, ó, você viu, tia Franciele? Teve uns abraços assim, ó. Isso é abraço de ombro. De coração é um abraço apertado. Vamos de novo. A paz do Senhor, como vai você? Meu irmão, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Agora um abraço de coração. Nossa, apertei a tia Franciele. Que é isso? Isso não foi de coração, não. Isso foi de perna. Aprenderam, crianças? Obrigada, tia Franciele. Agora, lá no som, nós vamos cantar uma musiquinha que fala assim, ó. Contar de 1 até 10, todo mundo sabe, né? Só que nós vamos contar de 1 até 10 e vamos louvando a Deus. Vamos louvar? Sim? Pode soltar, tia Lia. Vamos aprender a contar juntinhos. Vai ser super divertido. É o conto 1, 2, 3. E vão louvando.
Nossa! Tinha um degrau ali, Leleca, é porque eu queria te avisar, não deu tempo. Eu acho que caiu de verdade. Sua mãe diz que tem gelol lá na sua casa. Tem não? Ixi. Crianças, vocês estão cansadas? Sim ou não? Então, eu quero que vocês, irmã... Ixi, eu tô me reprogramando. Aquele, eu queria orar pro relógio parar. Para, relógio. Meu Deus, eu tenho 10 minutos e tenho 40 programados. O que que eu faço? Então, a irmã Lia vai colocar o último lá, irmã Lia. Porque tem a palavra, né? Nós vamos pular os soldadinhos. E, peraí, só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. Ó, crianças, vocês são os soldadinhos de Cristo. E aí, você vai colocar um antes, irmã Lia. Coloca o tropa de Cristo. Deixa eu perguntar pro sargento Gregório. Lá no exército, chama o povo de tropa? Chama? Porque eu não posso falar nada de errado aqui, senão... Tropa de Cristo vai ser aqui hoje, pode ser? Não está errado? Esses meninos é uma tropa de Cristo? Então nós somos mesmo. Ô tia Régia, vai ter que passar o refrão com eles, não é? Não. Tem, né? Aquele... Ah, é o seguinte, é o seguinte. Ô Diego, escuta aqui. Você vai para esse time aqui. Eu não sou, mas esse aqui vai, eu sou competitivo. E eu vou pra esse aqui. E o que gritar mais no refrão é nós. Entendeu? Não. Fica sem entender, vem pra lá. Vamos fazer assim? Se esses meninos é bom pra aprender, eles aprendem na hora. Então vamos ver. Então vamos ficar de pé. E agora eu quero ver se vocês aprenderam a marchar com o sargento Gregório. Mas a gente não aprendeu. Nem... Você aprendeu marchar, Lilica? Você aprendeu marchar? Você aprendeu marchar, Tico? Não, não é assim, não. Você aprendeu marchar, Lelé? Não, não. Não sei. E que nem que é eu. Então vocês têm que marchar bem bonito pra gente aprender com vocês. E o hino é assim. Combatendo o inimigo pelo sangue de Jesus. Um, dois, três, quatro, sou do batalhão da luz. Um, dois, três, quatro, sou da tropa de Jesus. Um, dois, três, quatro, vou marchando pra vitória. Um, dois, três, quatro, meu comandante é o rei da glória. Vou lutar com Josué, muralhas vão cair. Vou lutar como Davi, gigante destruir. Direita, esquerda, pra frente, pra trás. De todos os lados, sou bem guardado. Porque de Cristo, sou um soldado. Tropa de Cristo, sou do batalhão da luz. Combatendo o inimigo pelo sangue de Jesus. Tropa de Cristo, sou do batalhão da luz. Combatendo o inimigo pelo sangue de Jesus. Batalhão da luz, um, dois, três, quatro, sou da tropa de Jesus. Um, dois, três, quatro, vou marchando pra vitória. Um, dois, três, quatro, meu comandante.
comandante é o rei da glória. Soldados, preparados para a guerra? Sim, senhor! Apresentar armas! Espada do Espírito, cinto da verdade, coraça da justiça, sandália do evangelho da paz, escudo da fé, capacete da salvação, revestido eu estou da armadura do Senhor! Sou um soldado. O nosso grito de paz é ha, ha, ha. Ei, ei, ei. Sou da tropa de Cristo e com ele eu vou vencer. Ha, ha, ha. Ei, ei, ei. Sou da tropa de Cristo e com ele eu vou vencer. Ha, ha, ha. Ei, ei, ei. Sou da tropa de Cristo e com ele eu vou vencer. Combatendo o inimigo pelo sangue de Jesus. Tropa de Cristo, sou do batalhão da luz. Combatendo o inimigo pelo sangue de Jesus. Tropa de Cristo, tropa de Cristo, tropa de Cristo eu sou. Eu achei que o Leleco e o Tico era da tropa de Cristo. Vocês são é guitarrista? Não sabia, cadê o Aleph? Você já viu o Tico e o Leleco tocando guitarra aí, já? Eles estavam querendo tocar guitarra aqui embaixo. Não, eles queriam tocar a guitarra, esses dois. Pode errar, esse trem cansa demais, que é isso? Crianças, agora a gente vai refletir algo muito especial. Deixa eu tirar aqui. Lá na escola de vocês... quantos dedinhos eu estou mostrando? Que legal, todos estão me vendo. Sabe... o mal, o inimigo de Deus, quer colocar na cabecinha das nossas crianças, de vocês, que a gente pode ser diferente daquilo que a gente nasceu. É. Quer ver que não é assim? Porque as coisas de Deus não têm mentira e nem confusão. Olha só, Lilica, você é uma menina muito bonitinha. A Lilica é menina, não é? Sim ou não? E o Tico, é menino ou menina? É menino. E a bonequinha Noemi? E o Leleco? Eu sou homem. É homem. Ah, menina também. É menino. Tem jeito de ser diferente? Não. Quem fez a tia Régia? Quem fez vocês foi quem? Ah, então, sabia que o seu cabelo, seu narizinho, sua bochechinha, sua boquinha, mostra a boquinha para eu ver. Essa boquinha linda, esse corpinho lindo. Ah, quem fez foi? Foi Deus. Tem uma historinha por aí, querendo dizer para vocês que quem é menininha... pode virar menino. Vocês acham que isso tá certo? Tia Régia. E tem uma historinha por aí querendo dizer que menino pode virar menina. Vocês acham que isso tá certo? Vestir vestido. É tia Régia. Isso não combina, né, Noemi? Na minha escola, a professora falou assim que menino pode pôr vestido. Menino pode pôr vestido? Falou. Imagina o Leleco com o seu vestido. Eu não empresto. Não ia combinar. Você tá doida, sua Sabe por quê? Foi Deus que fez você. Foi Deus que fez você. Não pode mudar. Essa regrinha não tem jeito de mudar. Por isso que essa musiquinha fala assim, ó. Que tim, tim,
por tintim. O pezinho, a mãozinha, o cabelinho. Se você é menininha, se você é menininho, foi o papai do céu que fez. Porque ele caprichou para fazer você. Vamos cantar mais uma musiquinha? Então vamos lá. Ah, tintim por tintim. Papais também dizem amém? Tem uma irmã precisando sair e tem um carro, é um ponto preto. A placa é NVT 9807. Você não pode dirigir não, Lelé, volta aqui. Você não tem carteira de habilitação. E tá pedindo para quem for o dono desse ponto preto ir lá de fora para tirar o carro para ajudar a irmã se locomover. Muito obrigada. Pati, vai lá. Bom, agora, para a gente encerrar, e eu já vou devolver o microfone para a tia Franciele, eu trouxe uma caixinha com uma coisa muito legal lá dentro. É muito especial que tem lá dentro da caixinha. Então, oh, tia Regia, a caixinha tá aqui, ó. Tia Regia, o que tem aí, mesmo eu sendo assim pequenininha, me cabe, me serve? O que você acha que tem aqui? Ah, um vestidinho. Um vestidinho? Não é. Lilica, o que você acha que tem aqui? Mais liguinha pro meu cabelo. Mais xuxinha pro cabelo? Não é. O que você acha que tem aqui, Tico? Eu acho que tem um bolo de chocolate. Um bolo de chocolate? Deixa eu ver. Não é. Ah, não. Tico, o que você acha que tem aqui? Eu acho que tem um carrinho de controle remoto. Que tem um carrinho de quê? Controle remoto!
Gente, a Ana Júlia tá braba com o Leleco, né? Ele, peraí, vocês têm que ouvir. Você tá braba comigo? Vocês não tá vendo o que ela tá falando aqui de baixo. Fala pro Leleco. O que você tava falando pra ele? Leleco, não cabe. Ah, não cabe não. Não, mas é dos pequenininhos. Gente, ela tá inconformada. Ela fala assim, o Leleco não fica quieto. É um bolo de cenoura, então? Não é. Deixa eu ver. Bolo de cenoura? Não é. Ó, oh, mas faz o seguinte. Vocês fiquem imaginando o que tem aqui. Porque eu vou colocar essa caixinha aqui. Ó. Oh, essa caixinha tá aqui. Eu só vou perguntar um negócio ali pra irmã. Eu já volto. Vocês ficam vigiando a minha caixinha. Eles vão vigiar a caixinha pra mim. Eu já volto. Eu já tô voltando. É muito rápido. Ô, Tico. Eu já Tico. Vou voltar. Ô, Tico, vou pegar sua caixinha. Deixa eu ver. Eu vou aqui na irmã Regina do Circulação. Eu tô uma fome. Tico, vou pegar minha caixinha ali e ver o que tem dentro. Que eu tô curioso. Você fica orando pelas crianças. Vou pegar. Vou pegar. Peraí. Tô disfarçada. Acabou em mim. Tô indo. Não. Não mexe. Não mexe. Ela vai pegar. Vou falar. Vou falar. Para muito. Nossa, você que canta, você canta aquela voz assim. Essa irmã. Tico, vem. Ela tá vindo. Ai, eu já voltei. Eu fui ali falar com as irmãs pra elas orarem pelas crianças. Aí eu vou pegar minha... Hã? Quê? Tico, fica calado, Tico. Tá com vira, não, Tico. Agacha, Tico. Eu deixei a caixinha aqui. Peraí. Ai, meu Deus. Uai. É. Então vou perguntar pra Lilica. Vou perguntar pra bonequinha Noemi. Deixa eu ver o que elas vão me falar, então. Por que você está escondendo de mim? Eu quero saber cadê a minha caixinha que tem um tesouro lá dentro. Eu não sei, isso é meu. Não? E o Leleco e o Tico não tá aqui não, aqueles dois. Ô, Tico, ah, eu vou ver se está de cá. Ai, meu Deus do céu. Oi. Ah, pra cá. Ixi, deixa eu ver aqui. Esconde, Macida. Esconde, Leleco, esconde. Ué, ela não tá com a caixinha, não. De cá, deixa eu ver. Leleco! Pastor. Ah, foi o senhor. Tá aqui também, não? Não vi, gente. Por ali? Esconde, Tico. Por aqui? Tá bom. Então senta lá que eu vou ver se está lá mesmo. Nossa, vocês são guardião da minha caixinha, hein? Vou procurar. Ainda um, dois, três e... Tô marchando, estou procurando, estou marchando. Escuta, ai meu Deus, ai meu Deus, estou... ai meu Deus, ai meu Deus. Eu já tô vendo um cabelinho amarelo. Ai meu Deus, Deus é Tico. Ai Jesus. Eu já tô vendo um cabelo pretinho. Ela tá te vendo, Leleco, ela tá te vendo. Na verdade, eu enxerguei foi a orelha primeiro. Meu Deus, eu sei, Tico! Você e essa orelha grande? Achou! Crianças, obrigado! Achei! Vocês já shopping! Traz essa caixinha pra mim? Não! Agora! Você não vai mostrar. Vou contar só até 10, hein? Você não vai mostrar o que tem dentro! O que tem dentro? Eu acho que é bom de ser. Eu tô esperando! É um iPhone! Corre. Vambora! Isso, vocês criam, vocês me pagam, vocês vão vir. Cuidado que tem degrau. Não, eu tô chateada. Tô chateada. Ih, degrau! Ah! Foi ideia do Leleco, o que eles fizeram foi certo, crianças? Não! Que... Eu falei, Pode pedir perdão pras crianças não, que viram. É, as que dentro!
Eu vou chamar o sargento Gregório aqui. Não, eu tô com medo. Boa. Foi toda ideia do Leleco, tia. Não, não coloca a culpa em mim, não. A culpa é dos dois, né? Tá vendo? Não. É culpa sua. A culpa foi de quem? Foi do Diego. Quem que desobedeceu? O Diego. E desobedecer deixa o papai do céu feliz? Deixa, não. Ah, não pertence a Deus a desobediência. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vocês sabem que é uma coisa muito legal. É um tesouro precioso. Olha, é melhor que o chocolate. É bolo de chocolate. É muito mais proveitoso do que um vestido. Você precisa usar mais do que a xuxinha do seu cabelo. Aham. E eu tô achando que a turminha não sabe, mas as crianças já sabem. Não sabe não. Ah. O que é, tia? Não, tem que ser meu carrinho de controle remoto, senão eu vou embora daqui agora. É a Bíblia mesmo. Palma pra vocês. Ah. Isso. Esse aqui é o nosso tesouro precioso, sim ou não? Toda a igreja responde: lâmpada para os meus pés é a tua e luz para os meus caminhos. Ah, crianças, vocês sabem um verso assim? Escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Esse livro é o verdadeiro tesouro, Tico. Tia Régia, é muito melhor que bolo de chocolate. É muito melhor que um bolo de chocolate. Tia Régia. Porque aqui é o verdadeiro alimento. Ele alimenta mais que o bolo de chocolate. Eu queria meu carrinho. Alimenta muito mais. Sacia tudo a alma. Querido papai, querida mamãe, olha o que está escrito naquele banner. Ensina a criança no caminho em que deve andar. E quando for idoso, não... Papai e mamãe, leia a Bíblia com a sua criança na sua casa. Eles precisam ver você lendo a Bíblia e precisa que vocês leiam a Bíblia com eles. Crianças, quem lê a Bíblia em casa? Ixi, foi pouco braço? Foi pouco braço. Muito bem. E nós vamos ficar de pé. Crianças de pé, um, dois, três e já! E repitam assim, ó, de olhinhos fechados. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Nós te agradecemos. Nós te agradecemos. E te pedimos. Que a tua palavra. Reine no meu coração. Reine no meu coração. Para que eu não seja. Desobediente. Mas que eu obedeça. A palavra do Senhor. A palavra do Senhor. Amém. Amém. Amém, crianças. Glória a Deus. Queremos agradecer demais a tia Régia, toda a sua turminha. Que palavra mais abençoada, que louvor mais abençoado. E voltem, por favor, outras vezes. Gostaram, crianças? Muito! Amém. Ó, nós já estamos finalizando o nosso congresso. Quem gostou, levanta a mão. Amém. Então vamos... Vocês gostaram também, né? Que bom, foi muito bom. Olha, eu preciso que vocês continuem sentados só mais uns minutinhos. Combinado? Só mais um pouquinho, nós já estamos finalizando. Nós não podemos deixar de agradecer todas as pessoas que nos ajudaram com esse congresso de criança maravilhoso. Foi muito bom, não foi? Sozinho, nós não fazemos nada, não é verdade? Nós precisamos estar em conjunto, em amor, unidos, em um só propósito. Primeiramente, nós temos que agradecer a Deus, ao Papai do Céu, Ele que nos deu essa oportunidade
estarmos aqui. Depois eu quero agradecer imensamente ao pastor Domingos, ao pastor Célio. Muito obrigado pela confiança, ter, né, disponibilizado um culto de domingo para que nós pudéssemos estar aqui. Eu quero chamar à frente agora a irmã Francisca, por favor. Nós queremos agradecer a irmã Francisca, que foi a nossa idealizadora desse congresso. Tudo aqui que vocês estão vendo, desde a escolha das fardas, foi a participação especial da irmã Francisca. Vem aqui, por favor, irmã Francisca. Rafael, oh, vem cá. João Felipe, vem cá, Natia. Vem, fica aqui perto da tia, fazendo favor. Irmã Francisca, nós queremos agradecê-la. Queremos entregar para a senhora uma singela homenagem em nome de todas as crianças, de todas as tias, de todos os pais, de todas as mães. É simples, mas é de coração. Amém. Outra pessoa que eu preciso agradecer, de coração também, eu quero convidar aqui o Sargento Gregório. Não sei te achar, óculos. Faz favor aqui um pouquinho. Vem cá. Vem cá, Nativo, fazendo favor. Nós queremos agradecer o Sargento Gregório, mas muito, muito, muito mesmo, muito obrigado. Obrigado pela paciência que o senhor teve conosco todos esses dias, disponibilizou o tempo dele. Nós sabemos que o tempo dele é muito corrido, mas ele estava aqui terça-feira, dia de sábado, aos domingos. Muito obrigada, só o senhor para retribuir o que o senhor fez por nós e por essas crianças. Amém, muito obrigada. Eu preciso agradecer às tias dos bairros, de cada bairro que nos ajudou. Eu vou acelerar um pouquinho. Os nomes que eu falar, por favor, fiquem de pé. Do Conjunto Eldorado, a tia Edinara, a tia Eliane, para que toda a igreja as conheça. Fizeram um trabalho muito lindo, muito unido, com muito amor. Do Tunico Bento e Portal do Lago, a irmã Maria Socorro, a irmã Márcia, a irmã Neura, do Jardim Vitória, Daiane, Ana Cristina, nossa auxiliar também. Bom Pastor, eu acho que a maioria está ali dentro, né? Tem um negocinho ali dentro, crianças, vale a pena esperar. Do Bom Pastor, a tia Ana Paula, fiquem de pé, por favor. A tia Tânia, a tia Sandra, a tia Daiane. Do Rio das Pedras, a irmã Neila não pôde vir, mas está a irmã Lázara. Do Municipal, a irmã Cássia, a irmã Roberta. Do Rio Preto, a irmã Maria Aparecida, Jaimar. Do Capelinha, a irmã Simone. Da Sede, as que trabalham conosco, a irmã Késia, a irmã Rosângela, a irmã Rúbia, a irmã Meire, a irmã Taigara também, que está conosco. E eu preciso fazer alguns agradecimentos especiais também. Eu não vou ser injusta, teve algumas mães que esteve conosco o tempo todo aqui. Eu quero agradecer a irmã Leida, a irmã Priscila, a irmã Cleide, pela ajuda também. Não vou falar mais nomes, porque não posso ser injusta com todo mundo. Muito obrigada, a X pode assentar. Deus as abençoe tremendamente. Eu quero agradecer também a todos os papais, todos os papais, a todas as mamães que gentilmente vieram para cá, dia de sábado, 14h, para ensaiar conosco. Ó, o que que fala lá? Ensina a criança no caminho que deve andar. Nós estamos plantando em terra fértil. Quero agradecer também ao João Vitor, o nosso levita, que foi o nosso convidado de hoje. A irmã Luciana, que com muito prazer ensaiou o coral, para que as crianças cantassem tão lindo assim. A irmã Régia, muito obrigada, tia Régia, toda a sua turminha. Foi tudo muito lindo, muito obrigada. Preciso agradecer também às nossas irmãs costureiras. Cadê as abençoadas que nos ajudou tanto, teve tanta paciência conosco. A irmã Sônia, a irmã Irene e a irmã Cida. Muito obrigada, de todo o nosso coração. Ó, vai ter lembrancinha para todas as crianças. Obrigada a todas as pessoas que ofertaram.
nos deram dinheiro para poder comprar essas lembrancinhas, as irmãs que fizeram também essas lembrancinhas, todos que colaboraram com o bolo, a irmã Mara que fez o bolo para nós, o irmão Rael que fez toda essa decoração, enfim, a todos, muito obrigado pela oração, pela dedicação, pela uma palavra assim, vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Glória a Deus por isso. Nesse momento, crianças, prestem atenção na tia aqui, por favor. Nesse momento eu vou pedir, preste atenção, somente para todas as tias dos bairros, vai tirar todas as crianças, filhinha por filhinha, porque tem um delicioso bolo ali no nosso salão social, aguardando todas as crianças. Ao findar o bolo com um delicioso suco, tem uma lembrancinha para cada. Já pode levar as crianças. Somente as crianças. Os pais, as mães, os tios, vovô. Ó, com calma, bem organizado. Nós iremos ficar aqui. Eu vou devolver a palavra para o pastor Domingos, o pastor Célio, que dará continuidade, a bênção apostólica, os avisos para todos nós. Eu quero agradecer a todos. Muito obrigada mesmo aos pais por essa dedicação. Todas as crianças que estão nos visitando também, não só as de fardinhas, não. Todas as crianças que estão nos visitando podem descer, acompanhar as tias. Somente as crianças vão ganhar bolo, um suco e vai levar uma lembrancinha para casa. Tudo que foi feito aqui foi de muito bom gosto e de todo o nosso coração. Eu agradeço essa oportunidade e devolvo a palavra. Muito obrigada.